Olá a todos, meu nome é Nuno Gonçalves, como mentor do projeto NG Football Agents World. Desta vez vou-vos falar de uma parceria que nós queremos realizar com o IPO de Lisboa. Parceria esta muito séria e muito honrosa que queremos. Todos que estamos envolvidos neste projeto queremos levar a sério, que é nada mais nada menos que de todos os lucros que nós tivermos neste projeto, todos os que estamos envolvidos no período deste projeto NG Football Agents World, 20% dos lucros limpos deste projeto auferidos em Portugal, vamos querer entregar ao IPO de Lisboa. Suponhamos, por exemplo, que um jogador que faz contrato connosco e que nós ganhemos sobre esse jogador uma quantia, não interessa quanto. 20% se esse jogador joga em Portugal, 20% do que nós ganharmos sobre esse jogador nesse contrato, vamos querer entregar ao IPO de Lisboa. A mesma situação no passe do jogador, quando o jogador é transferido de um clube para o outro, 20% do valor do passe que nós recebermos da situação de agenciamento. Vamos querer entregar ao IPO de Lisboa. A mesma coisa, mas neste caso metade desse valor, ou seja, 10%, se for uma situação internacional, ou seja, se o nosso jogador for transferido para um outro país, queremos firmar um acordo com uma instituição de luta contra o cancro, no país de destino. Em que 10% ficam naquele país, na instituição de luta contra o cancro naquele país, e os restantes 10% cá para o IPO de Lisboa. Vamos enviar hoje mesmo, dia 23 de junho de 2014, data em que este vídeo é gravado, um e-mail para o IPO de Lisboa a dar conta deste acordo que queremos fazer. E eu sei, estive a ver no site do IPO de Lisboa, do Ministério da Saúde, que existe já um NID para fazer doações. Simplesmente, como compreendem, esta é uma situação que vai existir, e Deus queira que sim, transferências periódicas e todos os meses vai haver quantias a serem transferidas se as coisas correrem bem, e prevemos que sim, de vários jogadores que estão connosco. E tendo em conta essa previsão de crescimento dos nossos serviços, vamos querer também saber, ao ponto de controlarmos também isso, porque nós queremos saber ao certo, não numa forma de simples controlo, mas também porque nos preocupamos com esta causa, sabermos onde essas verbas são aplicadas, acompanhar também, não rigorosamente, mas também tentar saber a evolução dos doentes, e preocuparmos um bocado com esta causa que é sensível a todos nós. E pronto, esta mensagem vai ficar gravada no nosso site, num campo que é de parcerias, e esta parceria queremos vincá-la e ficar muito explícita para todos quantos trabalham connosco e também para os responsáveis do IPO de Lisboa. É tudo quanto queria dizer, e um bem-aja a todos.